Antes de começar a falar da música de hoje, eu queria começar o vídeo agradecendo pelos 100 inscritos. Acabamos de passar essa marca aí. 100 inscritos no canal é um número muito legal. Eu agradeço muito a todos que estão seguindo e curtindo e comentando nos vídeos, pedindo músicas. É assim que o canal funciona. Você pede uma música aí embaixo, eu traduzo, interpreto. Talvez a gente aprenda alguma coisa com isso. Mas é muito legal ver que esse canal tá crescendo. Então eu vejo ali todos os dias, ou pelo menos durante a semana, eu vejo os números aumentarem. As, os vídeos estão tendo visualizações e o número de inscritos está aumentando. Tá Tendo mais pedidos de música, isso me deixa muito feliz em saber que o que eu tô fazendo tá agradando e as pessoas estão gostando e estão voltando. E tem aí escritores assíduos que comentam e gostam do que eu faço. Então eu agradeço demais e fico muito feliz que os números estão aumentando. Muito obrigado de coração. Eu conversei esses dias com uma pessoa que assiste o canal, não vou falar quem é, mas essa pessoa me criticou, né? Ela disse que não gosta das minhas introduções, que prefere assistir a parte de inglês direto e não ter essa introdução onde eu falo do artista e falo do que eu penso da música ou da banda. Então eu gostaria de saber aí, vocês que assistem o canal, o que vocês acham dessa parte. Eu acho que às vezes eu, eu me prolongo demais e realmente os vídeos ficam um pouquinho compridos, mas falar de música é uma coisa que eu amo, assim, essa parte psicológica e o que o artista faz, eu acho que diferencia o canal de outros canais que falam de inglês mas aí se você tem uma sugestão assim o que é que eu encurte essa parte inicial né tá ô Eduardo tu tá falando demais né tu tá é legal aí falar do que, que tu pensa da música do artista mas dá uma, dá uma diminuída né vai direto para inglês então deixa aí nos comentários o que, que tu acha que esse canal pode fazer para melhorar né então eu quero fazer um canal cada vez melhor então obrigado novamente aí por 100 inscritos é uma marca importante esse canal começou com zero inscritos então ter mais de 100 agora né quando esse vídeo for pro ar é algo que vale a pena ser celebrado então muito obrigado mesmo eu sei que eu falo isso em todos os vídeos quase, mas essa é uma das minhas músicas favoritas de todos os tempos. Right Now tá lá em cima com o top do top de todas as músicas que eu amo. E essa música para mim, ela tem uma coisa muito legal, muito interessante, muito eficaz, que é passar esse tema de urgência, né? Esse piano que o Eric Van Halen aí conseguiu criar, ele te passa essa essa sensação de que o mundo tá acabando, assim, de urgência mesmo. Eu não tem outra palavra ou uma palavra melhor para dizer, mas quando tu escuta Right Now, ela te passa urgência. E o videoclipe que passava na MTV direto, assim, e sempre que passava eu parava pra olhar, ele é muito mais ou tão eficaz quanto a sonoridade para passar esse tema, assim, né? Coisas estão acontecendo no mundo que a gente não tem controle e essa música, esse tema sonoro passa justamente essa ideia. Eu falei que ia tentar encurtar os vídeos e agora eu já estou entrando em história. Então, se tu gosta de história, deixa nos comentários, não gosta de história, deixa nos comentários também. Todo o feedback é apreciado. Eu vi uma coisa muito peculiar de um cara analisando Van Halen, que o Ed Van Halen, ele é um cara, por sinal o nome da banda é Van Halen, né? A gente fala Van Halen e não tem problema nenhum, mas o jeito correto de pronunciar é Van Halen. Então, ele é um cara muito prolífero na guitarra. Isso a gente já sabe, né? O cara é um gênio, revolucionou o instrumento, como a gente sabe. Mas ele é um cara que tem uma peculiaridade que ele era. Isso eu acho que foi uma entrevista que eu li com um produtor, se eu não me engano. Que o cara falou assim: o Van Halen, ele é um cara que ele cria muita coisa. Ele é uma máquina de ideias, assim, ele é uma. Ele é uma barreira, uma represa de ideias e a porta tá sempre aberta, ela tá jorrando ideias. Então o trabalho do produtor, assim como o produtor dos Beatles e, e de outras bandas, era simplesmente pegar todas as ideias e dizer: olha, vamos usar essa, não vamos usar essa. E o Van Halen, em particular, como ele criava tanto, ele não era o cara que tomava as decisões de quais ideias iam ficar na banda. Isso desmistifica e dá uma pista de por que o Van Halen é do jeito que é e por que ele muda tanto a cada formação. Então, como o Dave era um cara mais de cabaré, Las Vegas e tinha todo aquele lance performático, né? Que idolatrava, sei lá, Frank Sinatra e tinha todo esse lado bem de show business, assim. Ele deu essa roupagem para as guitarras que o Van Halen estava criando na época. Então, uniu o Van Halen com a sua criatividade, mais esse lado Las Vegas do Dave, e tu tinha o Van Halen clássico. E aí entra o Sammy Heger, que é um guitarrista e é um cara que já sabia escrever música já sabia estruturar as músicas num, numa linha mais pop, numa linha mais pop rock e ele já tinha experiência tanto em compor, tocar guitarra e estruturar músicas, que ele ajudou o Ed a transformar a banda nas, nesse Van Halen mais pop que a gente conhece. né? É indiscutível que nos anos 90 o Van Halen focou muito mais em baladas, focou muito mais em músicas bem melhor estruturadas, né? e não tão, eu vou dizer progressivo, mas o Van Halen nunca foi progressivo, mas a estrutura das músicas tomou uma forma mais tradicional. Pronto, mais fácil explicar assim. Com a entrada do Sammy Hager. E aí quando vem o Gary Cherone, com a pressão de ser o novo vocalista do Van Halen e ter que, porra, substituir não só o Dave, mas substituir o Sammy, então tu tá. São dois caras monstruosos para substituir. E aí o Gary entra nessa, e talvez no Extreme ele não era, talvez, a voz principal ou o criador principal, porque no Extreme ele lidava com o Nuno Bettencourt que é outro monstro da guitarra, e que não recebe o crédito necessário. E aí, terminando essa história, o vídeo já vai ficar longo, mesmo antes de começar a falar da letra. Mas esse é um vídeo de celebração, né? 100 inscritos, muito obrigado. Então aí o Gary Shirone com a pressão de ser o novo vocalista do Van Halen, e também, né, se sentindo intimidado de dizer pro Ed Van Halen, um dos maiores guitarristas de todos os tempos. O que fazer ou como fazer as músicas, nasce o Van Halen 3, né? O 3, que simplesmente é um disco meio decepcionante. Assim, tem algumas músicas boas, mas não é, né? Do, do acervo do Van Halen, não é o disco que as pessoas lembram ou que as pessoas querem voltar a escutar. Então, eu achei muito legal essa teoria desse produtor de que o Ed é muito influenciado pelo vocalista que está trabalhando com ele. A gente já sabe disso, né? Mas aí tu vê que no caso do Van Halen. Ele precisava um pouquinho mais da direção do vocalista, senão as coisas não tomavam rumo, porque o lance dele era ser um prodígio, né, um mestre e criador, mas ele precisava justamente de um produtor, de, um, de alguém que direcionasse o navio para as ideias tomarem forma do um jeito necessário, né? E como Van Halen ali no 3 no 3, já tava mais no num ponto áureo da carreira né Já era uma banda consolidada Chega também aquela parte onde é muito difícil Alguém externo, ou um produtor, ou um vocalista Ou qualquer outra pessoa né Chegar e dizer, ô oh, meu, faz assim Então é muito difícil ele ser mandado Quando ele já tá num ponto tão áureo da carreira né Então vamos lá pro inglês Don't wanna wait till tomorrow Why put it off another day Então o piano tem esse lance aí né essa urgência e a letra condiz com isso, né? Sam Hegger disse que essa foi a letra que ele mais gostou de escrever, uma das melhores que ele já escreveu, e faz sentido, né? É uma letra muito boa, e ele realmente capturou essa ideia de urgência. Don't wanna wait till tomorrow, why put it off another day? Eu não quero esperar até o amanhã, Porque deixar de lado mais um dia? One more walk through problems, build up. And stand in our way. Então, mais uma caminhada pelos nossos problemas, ou através dos nossos problemas, build up, né? Deixando acumular, and stand in our way. Então eles eles acumulam e ficam na nossa frente, né? Impedindo o nosso progresso. One step ahead, one step behind me. Now you gotta run to get even. Então, um passo à frente e um passo atrás de mim, né? Os problemas. Now you gotta run to get even. Now, agora você tem que correr para conseguir ficar equilibrado, né? Para estar tá no mesmo lugar de onde tu saiu. Make future plans, don't dream about yesterday. Hey, come on, turn, turn this thing around. Então faça planos futuros, não fica sonhando sobre os dias passados, né? Os dias de ontem. Hey, come on, turn. Então venha e mude, vire, turn this thing around, turn this thing around, e né? Vire essa coisa. Ao contrário, mas simplesmente, né? Dá uma mudada aí nessa vida, muda essa situação. E aí ele diz, entra no clássico refrão Right now. Então, agora, né? Right now significa agora. Talvez uma das frases mais potentes que exista no mundo e que é uma letra muito atual também, né? Acho que a pandemia aí fez as pessoas também. Pensarem muito na sua situação, onde eles se encontram, onde querem chegar, onde querem ir, então o Right Now é algo muito bom, né? Eu acho que isso equivale com o Just Do It da Nike, né? Uh, só faz, né? Então o Right Now é me meio que essa essa ideia, assim, agora, right now. E aproveitando para falar de inglês, né? A marca que tem esse slogan Just Do It não é Nike, e sim Nike, então a gente também fala errado ou já acostumou a falar de outro jeito, né? Então ele diz no refrão: Right now, hey, it's your tomorrow. Então agora, hey, é o seu amanhã. Então faz o amanhã agora. Right now, come on, it's everything. Então agora, vamos lá, é tudo. Right now, catch a magic moment, do it right here and now. Então pegue um momento mágico, faça agora agora aqui e agora neste momento, né? Então, pô, não deixa para outra hora, né? Agora mesmo. It means everything. Então, significa tudo. Olha só, né, que mensagem forte, fortíssima. Isso tu junta essa letra, essa ideia, o vocal do Sammy, que eu gosto muito. Então, adoro o Dave cantando, adoro o Sammy cantando. Não preciso tomar partido. Eu acho que Van Halen tem coisa boa de todos os lados, mas aí essa aqui é uma das minhas favoritas, porque aí ele ele tá dando essa ênfase, essa, essa urgência, esse momento de tipo assim: ó, para pra pensar, tá tudo acontecendo agora, não é amanhã e o ontem já passou. Miss the beat, you lose the rhythm and nothing falls into place. Então aqui a gente tem bastante TH, tem, tem que tomar cuidado. Miss the beat, you lose the rhythm. Uh, perde a batida e você perde o ritmo, né? Então você sai fora da batida, né? Miss the beat, né? Você perdeu a batida e you lose the rhythm. Então. O mês é de não acertar, né? Então a gente pode traduzir como perder. Tanto mês quanto lose pode ser traduzido como perder, mas mês é não acertar, então tu não acertou a batida e o lose the rhythm. Então você perde o ritmo. Então, ritmo é uma palavra complicada. Quando eu comecei a falar inglês, eu errava direto essa aqui. Então, ritmo é rhythm. Então, é uma palavrinha complicada. Cometi muitas gafes tentando falar. Eu que sempre andei no mundo, no mundo musical. Então, eu ia falar contra os músicos, queria explicar uma ideia. Tava com a guitarra na mão e eu ia falar. Rip, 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 e não saía rhythm. And nothing falls into place. Aí já treinou rhythm, nothing. Então, tem o TH, tem que tomar cuidado. E nada cai no lugar certo, né? Nothing falls into place. No. Only missed by a fraction, slipped a little off your pace. Então. Eu posso falar essa música de cor, assim, porque eu adoro essa música, eu já escutei ela um milhão de vezes. E até lendo a letra eu já sei exatamente como é que ele tá cantando ela. Então você perdeu, você não acertou por uma fração. Então quase acertou, né? Quase lá, só um pouquinho, quase. Agora vai, não foi. Slipped a little off your pace. Então você saiu um pouquinho, né? Slipped é descorregar, mas ali slipped a little off your pace é né? sair um pouquinho do teu ritmo. E aí aqui tem um contraste, né? Rhythm é o ritmo musical, ritmo de música, de notas, de poesia, de tocar um instrumento. Mas se tu vai falar pace, pace é o ritmo de corrida, né? Então ele tá falando ali na outra parte da letra que tu tem que correr pra alcançar o tempo que tu perdeu. Então aqui tu saiu um pouquinho do teu ritmo de corrida. The more things you get, the more you want, just trading one for the other. Quanto mais coisas você consegue, mais você quer, só trocando uma pela outra, né? Mais atual que isso não existe, né? Hoje em dia, o consumismo é muito maior do que os anos 90, mas já tinha sido iniciado aí, né? Nos anos 90 já estava a todo vapor o consumismo e hoje é muito maior ainda. Working so hard to make it easier. Whoa, got to turn. Come on, turn this thing around. Então, trabalhando tão duro para fazer as coisas mais fáceis, né? Para tornar as coisas mais fáceis. Whoa. Whoa é aquele clássico Bill Ted, né? Whoa. Então, bem anos 90. Got to turn. Come on, turn this thing around. E whoa significa estar surpreso, né? Então, tem essa, esse. Tema de surpresa quando tu fala, uou. Então, got to turn, come on, turn, turn this thing around. Você tem que mudar, né? Virar, você tem que virar essa coisa agora, né? Então, a ideia é de que tu tá, sei lá, dirigindo um carro e tu tá no lado errado da estrada, né? Então, tem que virar. Vira essa coisa agora, né? Dá uma mudada aí na tua direção, pra onde tu tá indo. Aí ele entra no refrão e, pós esse refrão, a música já toma um lado mais dramático ainda, né? Tu tem um Ed Van Halen ali preparando o solo com um piano muito mais dramático e o cara, além de tocar uma guitarra fenomenal, o cara é um excelente pianista. Então, quanto talento numa pessoa só, né? E ele diz. It's enlightening me right now. What are you waiting for? Oh yeah, right now, né? Então ele diz, eu digo, semi Hagar, né? Está me iluminando agora mesmo, né? Então ele foi iluminado pela ideia de que ele tem que fazer as coisas agora, né? Então right now, agora, what are you waiting for? Oh yeah, right now. O que você está esperando? Sim, agora. E aí entra aquele solo que é difícil de tocar. E aí no final da música eles vão terminando ela dizendo right now, agora, it's what's happening. Então aí uma gíria também. Bem anos 90, é o que está acontecendo, né? Uh, it's what's happening, é, seria literalmente, é o que está acontecendo, mas também era uma gíria dos anos 90 para dizer, né? Agora, né? Então também reforça essa ideia da música, né? Right here and now, agora mesmo e agora, né? Aqui mesmo e agora. Uh, it's right now, então ele repete bastante, né? Eu gosto também dessa ideia, repetição, um clássico, uma clássica ferramenta dos compositores para reforçar uma ideia. E aí ele diz, tell me. What are you waiting for? Turn this thing around. Então me diga o que você está esperando. Tá na hora de mudar isso, né? Turn this thing around seria vir essa coisa agora, né? Dá tá uma virada nessa vida, mas simplesmente dizendo: Ó, vamos mudar essa situação. E assim, então, termina a letra de Right Now, uma das minhas músicas favoritas de todos os tempos. Como eu gosto dessa música, eu posso escutar agora, por sinal, eu vou escutar agora. Ela é demais. Ela tem, geralmente, às vezes, existem esses momentos na história da música onde o tema sonoro. Parece que ele pede exatamente esse tipo de letra, sabe? Ele, quando o Van Halen criou essa introdução no piano, se não me engano, eu vi uma entrevista com o Sam Heger que, tipo, não tinha mais o que escrever. Tu tinha que escrever sobre isso. É um tema tão de urgência. Já falei a palavra urgência um milhão de vezes nesse vídeo. Mas ele é um tema tão urgente. Que ele pede uma letra que te diga Right Now. Eu acho que não existiria nenhuma outra frase, nenhuma outra letra, nenhum outro tema que tu pudesse falar nessa música que combinasse tão bem com essa trilha sonora criada pelo Van Halen, né? Mestres são mestres. Então gostou dessa tradução? Tem uma tradução melhor? Deixa aí embaixo nos comentários. Quer pedir uma música para o um próximo episódio? Deixa aí embaixo também. Meu nome é Eduardo, esse é o Sorry for My English. Quem sabe inglês não precisa pedir desculpa. E obrigado pelos 100 inscritos nesse canal.